Então pessoal, bem-vindos a Rodas Viva, sejam muito bem-vindos a mais este episódio fantástico em que estamos aqui no circuito de Valência, no circuito Ricardo Tomo, se eu não estou em erro. Vamos correr sexta, sábado e domingo, vamos correr 3 dias, primeiro dia de treinos, fazer 4 treinos de sessões livres, depois sábado treino cronometrado e corrida sprint e depois no domingo a corrida grande com mais voltas. Portanto, fiquem connosco, subscrevam o canal se ainda não subscreveram para estarem aí notificados sobre o conteúdo. Se gostas deste conteúdo, fica para ver, subscreve, fiquem com a introdução e já nos vemos. Até já! Buenos días. ¿Qué tal? ¿La viste bien? ¿Lo viste o qué? Se hace, sí. Se hace. Hay que quedar siempre en lo que es trazado.
hasta ella si quiere, si no hay nadie. Se puede rodar con el pie, sí, está lo único la... Se puede. Então pessoal, já temos o primeiro treino feito, primeira sessão feita. Não estou a competir para tempos ainda, não estou a treinar para tempos, estou a treinar para realmente conhecer o traçado estava ainda um pouco molhado, estamos à espera que seque, ainda tem zonas, ele vai parar ali, ainda tem zonas que estão molhadas, parece que não, mas está, e os pneus que nós usamos são pneus slick, que agarram literalmente ao seco, agarram bem, mas com chuva não têm aresta nenhuma para escoar a água, então não têm qualquer aderência, portanto é preciso fazer com cuidado. Temos o primeiro treino feito, vamos fazer o segundo, vamos fazer o terceiro, vamos fazer o quarto, agora com a pista e com o tempo a abrir, esperemos que se mantenha assim, e entretanto, já sabem, estamos aqui presentes, mantenham-se desse lado. Então pessoal, não há boas notícias. Não há boas notícias porque está a chover e já está a chover o suficiente para molhar o piso, o pavimento, está tudo molhado, escorrega para cacete mesmo com os pés, tu deslizas com o ténis na pista e desliza, portanto com um pneu slick muito mais. Complica aqui um bocadinho os treinos, consegui fazer uma sessão de treinos para deslindar a pista, perceber um bocadinho o que é a pista, mas realmente mais ninguém está a sair para continuar a treino, porque é tal coisa, estamos todos com o pneu slick e é tudo muito fácil de escorregar e ninguém quer perder o investimento da moto e trazer a moto ao chão, partir peças e coisas que realmente vão ser precisas. Se amanhã realmente na corrida sprint estiver assim, somos obrigados a correr, como é óbvio, mas em treinos ninguém quer arriscar e eu também não vou arriscar, de maneira que vamos aguardar a ver se melhora, mas estou a ver isto muito complicado porque entretanto molhou a pista e agora até que seca outra vez vai ser um sarilho. A few moments later. Bem, se é para ir à maluca com chuva, é para ir à maluca com chuva, portanto vou tirar não, já pedi para me tirarem os pneumáticos da moto, vou levá-los, trocar por pneumáticos de chuva e lá está, faz aqui falta ter uma jante suplentes que eu não tenho, mas tudo a seu tempo. Vamos ver aqui o Nico a tirar o pneu, ver aqui, conhecer o segredo. Vejam aqui como é que ele faz. Desaperta ali os calços dos travões. No, ya está, así es sacar la rueda delantera. Isto é quase um curso de mecânica completo aqui que eu faço. Curso da mecânica rápida. A fuego. A fuego. Hay que tener un kit extra de llantas, ¿no? Es útil. Es lo mejor. Las llantas, ese modelo, tiene que ser llantas de ese modelo, por ejemplo, llanta de 2025, da no, igual. Tiene que ser de ese año. Sí. Ok. Porque las medidas normalmente son la misma medida de neumático. La medida sí, pero... Diferente llanta, ok. Sí. Aí está. Já trouxe o pneuzinho, a janta, correr desde ali até aqui, já fiz a maratona do dia.
Entretanto, descobrimos aqui um amigo português aqui a trabalhar na Dunlop, aqui é o João, uma máquina. Aí. Bom, isto não há nada como ter gente suplentes para um gajo poder fazer estas coisas atempadamente, em vez de andar a correr como eu. Y ese es el trasero. ¿Es el mío? Sí. ¿Puedo elevarlo? Sí, claro. Claro, vale. Gracias. É isto, pessoal. Já temos os pneus trocados. Trocados não. Sim, trocados na jante. Portanto, vamos buscar as jantes com os pneus novos de chuva e vamos correr à chuva. Se é para ser, que seja a maluca, vamos embora. Vamos devagar na mesma. Mas é que realmente preciso desse treino para conhecer melhor o circuito. E sem os pneus de chuva é mesmo dantesco. É nestas corridas que a gente aprende, porque agora realmente já entreguei ali o pneu traseiro ao Nico, o mecânico está de serviço aqui à moto, e ele diz que os aquecedores de pneus que eu tenho para 80, 90 graus, 80 e tal, 82 graus, para os pneus slicks, nestes pneus tem que estar a 40 graus, ou seja, tem que baixar, porque se não baixar o pneu derrete. Portanto, são estas coisas que a gente tem que ir aprendendo. Eu sei, pessoal, eu sei que em vez de vos mostrar corridas, mostro-vos a andar para um lado e para o outro, mas isto a verdade é mesmo assim, isto é real, é o que acontece. As dificuldades que um piloto tem quando vem para estas coisas e também não sabe mexer muito bem, que é o meu caso, estou a aprender agora. Então tive que ir trocar um dos treinos que deixei passar por treinos que ainda estão mais à frente no horário, porque como não os fiz, havia essa possibilidade. Então agora vou competir noutro grupo que não é o da Iberia Cup, é o da Superbikes, porque realmente é onde está disponível, porque antes não tinha pneus de chuva, agora tenho, portanto vou fazer uma sessão de treino da Iberia Cup e então depois mais uma com a Superbikes. E pronto, vamos a isso, vamos correr à chuva, vamos ver como é que vai ser.
tal? Muy bien. Chulo, ¿eh? El checo. Pero ves cómo dices. Muy fácil de paso, se acaba todo. Sí, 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 no hay que ir con mucho cuidado. Porque te vas sintiendo muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Es como, calma. A ver. Una botita. Sí. ¿La viramos ahí? ¿Echa la gasolina? Sí.